Até não gosta de comigo. Uou! Não cai, caralho, não cai! Cai! Volta! Ué! Tá, não tá? Sei lá, tá filmando. Tá. Bota. Merda, empanca a boé. Altamente. Cada buraco. Bora. Estou a ficar com fome. Estou a ficar com fome. Também yeah. Já. É que eu vou mais devagar. Está-se bem. Aqui, caralho! É por aqui! É. Dá para ir para cima ali!
Why? Estão ali em cima. Epá, paras um bocado em algumas partes. Estava com medo, olha. É assim, mano.